Cara, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo make bônus aqui do canal, beleza? E nesse vídeo eu vim trazer pra vocês aqui uma textura de Natal aqui, muito da hora, sem lag no seu Minecraft, cara. Ela vai deixar o seu Minecraft P de Natal. Eu vou particularmente deixar essa textura aqui até o final do Natal, beleza? Porque, cara, essa textura é muito da hora mesmo, olha só, as CNTs ali é o presente e tal. Então vamos mudar aqui algumas coisas aqui pra mostrar pra vocês, beleza? O cavalo muda praticamente quase tudo, cara. E o criador dessa textura eu acho que é o Mega Player, tá? Se eu achar o canal, Twitter, algo do tipo, eu vou deixar aí na descrição do vídeo, tá, cara? Olha só a skinzinha que eu tô aqui, ó. Olha a elytra como fica, cara. A elytra fica muito da hora, branca, né? Agora vamos ver aqui outra, ó, tem várias coisas aqui bem mudadas, como vocês estão vendo aqui, ó. Meu Deus do céu, velho. Olha só a cabeça do dragão, velho. Olha isso, mano, tá muito da hora mesmo essa textura, eu recomendo demais vocês baixarem. Olha essas portas, velho, olha essas portas, na moral. Essas portas, não, essas portas que eu já tô falando paulista, velho. Mas enfim, então galera, eu quero pedir pra vocês deixarem um like aí que vai estar me ajudando muito. Olha só o arco aqui também, ó. O arcozinho aqui, pá. E acho que é só isso mesmo, né? Tem bastante coisa aqui bem da hora pra vocês experimentar. A textura tá muito linda mesmo. Inclusive até vou colocar de noite aqui pra mim mostrar pra vocês aqui como é que fica a iluminação à noite, né, cara? Vamos colocar aqui o barra time7 night. Ok, olha só que lindo. Cadê a lua, mano? Não tô achando a lua aqui. Cadê a lua? Ah, ali, o pôr do sol, olha só que lindo, velho. Na moral, olha só a lua. Tá muito da hora essa textura, então recomendo demais vocês baixarem mesmo. Eu vou deixar na descrição do vídeo. Inclusive essa textura, eu acho, não, eu não sei se foi criado realmente pela Mojang, tá? Porque lá na tela tá dizendo, tem o Twitter lá do Mega Player BR, né? Mas enfim, eu vou deixar o Twitter dele aí na descrição do vídeo, beleza? Então é isso, nos vemos no próximo vídeo. Olha, falou, a textura tá muito da hora. Feliz Natal a todos e deixa eu só acender esse negócio aqui. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tchau, galera.